Então, é para avisar que vou a Santa Luzia com o Zé de bicicleta. Bom, vamos pela Abelheira e depois subimos a. Tenho água já, também já tenho chapéu. Já. Ok, já podemos ir. Até tenho saudades. Tínhamos dito que íamos para onde? Estás aí em cima? Já. Vamos a pé pela rampa. Já estamos em cima. E agora vamos descer tudo. E eu não vou filmar porque a máquina está lá voada. Então, vou andar de bicicleta até ao Cabedelo. Vou com o Zé. Sim. Tá, até lá. Portanto, no episódio de hoje, vamos até a Praia do Cabedelo, que fica a mais ou menos meia hora de bicicleta. É menos? É no instante. Ok. Parece que é em menos tempo. Ah, bem. Mas é. Está calminho hoje. Não tem muita gente na estrada. Então, vamos até ali. É aquela praia do Cabedelo. E subimos outra vez, como ontem, até Santa Luzia. Demorei 18 minutos. Ontem demorámos mais. Estamos na rotunda onde tivemos no outro vídeo. Como é que se chamava? Era Santa Luzia. E agora vamos descer. É sempre a descer. Pronto, e assim vamos para casa. E é isso.